E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa. Rapaziada, hoje eu tô muito de boa. Muito de boa mesmo, porque hoje é dia de eu fazer aqui a playlist de vocês no Som do Uno. Isso mesmo, mano. Eu fiz uma postagem naquela guia comunidade esses dias aqui no YouTube pedindo várias músicas pra vocês, tá ligado? E eu pedi pro pessoal que trabalha comigo selecionar essas músicas pra gente colocar aqui no Uno. E, mano, pendrive tá cheio de música que vocês pediram. E a principal intenção desse vídeo é ver qual música que acaba judiando mais do som do Uno, né? Porque vocês sabem que o Uno tem um somzão, né, mano? O somzão do Uno, ó, pra vocês verem aqui, mano. Vou mostrar aqui pra vocês terem uma ideinha aí, né? Do que nós tá falando, mano. Esse aqui é o som do Uno. Essa paradinha aqui, ela fica caindo mesmo às vezes. Mas aí, ó, pega aí pra vocês verem, rapaziada, ó. Quatro cornetona. Quatro alto-falante aqui, ó. Quatro alto-falante. E aqui também tem dois alto-falante de 15, ó. Dois alto-falante de 15 do Brabo. E eu selecionei várias músicas aí que vocês deixaram, né? Pra gente tocar aqui no Som do Uno. Tô aqui até com o controlinho já de longa distância aqui. Ai, meu Deus, aqui é meu celular aqui. Aí. Tô até com esse controlinho aqui de longa distância, que é pro bicho pegar. Ó, som de qualidade, é preso com a vassoura, é claro, né? Senão não seria de qualidade, né, rapaziada? E aí o bicho tá aqui, ó. Será que tá ligado? Não tá ligado? Vamos ver se vai ligar por aqui. Ligou por aqui, hein? Vou colocar aqui. Opa! Essa daqui é uma música minha, né? Uma música que eu gosto muito do MC Ariel. Vamos dar um grauzinho nela. Vamos aqui, ó, pra primeira música da playlist. Lembrando aí, gente, que tá saindo vídeo novo aqui no canal todo dia. Sai um meio-dia e outro 6 horas da tarde. Então não perde nenhum vídeo, deixa o sininho ativado. E também deixa o likeão aí, que fortalece a gente demais aqui no canal e ajuda muito, beleza? Pra quem quiser um bonezinho desse, meu site tá aqui, ó, no primeiro link da descrição desse vídeo. Bom, mano, quero saber o seguinte, ó. Vou deixar até o boné pra cima assim, ó. Né, moleque doido? Vamos dar um grau aqui? Começar aqui, rapaziada, pela primeira música do Lele JP, Neguinho do Cacheta, Sou Vitorioso. Essa vocês gostam muito, então vamos dar um grauzinho nela aqui, que eu tenho certeza que vai tremer esse carro. E aí vocês deixam uma nota aí também, né, mano, de 0 a 10, né, pra qual música aí que vocês acham que fez o som do Uno tremer mais aqui. Deixa aí nos comentários, vamos lá. Louca, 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 você é opção, solução é ir pra boca, eu fui diferente, o Lele. Vamos pra próxima aqui, ó. Essa aqui é diretamente do Nordeste, né? Quero que vocês deixem uma nota, mano. O que que vocês acham? Vamos tocar essa aqui, ó. Essa aqui é de vocês, hein, mano. Repertório novo, papai! Dói o ouvido demais, velho. O som muito forte, mano. E eu tô muito perto, tá ligado? Vamos pra próxima música da lista aqui, que é do Matuê. Mano, essa aqui, vocês gostam demais, vocês pediram muito nos comentários, então segura. Olha, para o porta-mala fechado. Pô, tem umas músicas que ela tem um batidão assim, que é um pouco mais forte do que o normal, mano. Se cair esse cabo de vassoura, eu tô ferrado, né, rapaziada? Mas tem umas músicas que elas têm uns graves que é mais forte que o normal, daquele grave mais grosso, um grave mais macio. E esse grave aí dá até a impressão que vai queimar o som, mano, de tão forte, ó. Não adianta chamar a polícia. Tá no 1, tá ligado? Rapaziada do céu, meus ouvidos já tá tudo doendo. Já tá tudo doendo, mano. E o Neiro aqui, ó, olha aqui por dentro, o jeito que tá acontecendo ali. Ó, vocês não percebem, mas por dentro, mano, o pau tá quebrando aqui, ó. Porque tem aqui tudo isso aqui de módulo, né? Duas baterias zona aqui de caminhão, ó. As duas aqui, e os módulos aqui também. Você é doido. Vamos pra próxima música da lista aqui. Mano, qual que será que é? É a Hungria. Essa é do Hungria, mano. Vocês curtem demais o som do Hungria. Vejo que vocês comentam muito pedindo as músicas dele. E eu sou muito fã do Hungria também, mano. Gosto muito das músicas dele. Então segura essa aí, Hungria. E você, hein? Homenagem a você. Rapaziada do céu, mano. Essa música do Hungria é forte, velho. Mais um. Ô, oh, chega a doer o tímpano, te juro, velho, que chega a doer o tímpano. Mas secou rapidinho. Vamos fazer o seguinte aqui, qual que vai ser a próxima? Essa aqui é massa. Essa aqui é massa.
Pega a visão, vai ficar esse toquinho. Eu tenho que deixar mudo aqui agora, porque senão o YouTube vai cortar a parte principal da música. 3, 2, 1. Como no chão. Esse lado aqui, ó, já tá bugado meu ouvido. Não tem como não é gravar daquele lado ali? Não dá, né? O sol tá daqui. Ai, que merda. Vou guardar mais de costa então, rapaziada. Pra bater só nesse ouvido. Porque esse ouvido aqui, ó, já tá doendo, mano. Vamos ver aqui qual que é a próxima música da lista. Nossa, essa é nova, hein? Essa eu tenho certeza que foi a equipe que colocou. Ai. Seguinte, vamos pra próxima? Qual que é a próxima aqui? Teriyaki Boys. Nossa senhora, mano. Essa aqui vocês pediu? Vamos ver. Mano, o negócio bate forte aqui, né, mano? Essa do Teriyaki Boys aí. Quem lembra dessa música, né? Do Velozes e Furiosos, né? Tokyo Drift. Aquele filme lá que os caras estão no Japão fazendo drift no meio da rua, desviando de ovelha, de pessoa, aquela loucura. Vamos ver qual que é a próxima música da lista aqui, rapaziada. Não esquece de deixar o likeão, hein, rapaziada. Compartilhar o vídeo aí pros seus amigos. Manda aí, ó, sonzeira do Uno. Dá um negócio ruim no ouvido, é sério, não dá um negocão no ouvido. Começa a doer aqui, mano, no tímpano, tá ligado? Começa a doer no tímpano, ó. Pra vocês terem uma noção, vou colocar o som aqui de longe, tá ligado? Vou colocar aqui uma música de competição de som, rapaziada, pra vocês verem. Acabou de chegar. Se liga. Se liga, vamos ver. Vocês vão ver o jeito que bate esse negócio aqui, mano. Vibração. Inovando sempre, vai vendo. Tá, pega. Esse som aqui, o negócio tá esquisito, o negócio tá embrasado, mano, ó. Vou colocar essa aqui, ó, MC Pedrinho, menor Teteu, né? Aí, ó, se liga. É muito grave, tá ligado? O som chega a chacoalhar ali, rapaziada. Vou fazer o seguinte, mano. Eu sou da leste, da leste? Top de Angra do lado lá. Cheguei, sai, sai. Moleque do céu, grave desse carro aqui tá demais, cachorro. Não tá aguentando, não. Você é doido, os molos já devem tá fervendo aqui, já deve tá penando. Mano. Deixa aí nos comentários músicas que vocês acham que seria legal aqui pra gente colocar no som do Uno. Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou seguir a playlist com vocês dentro do carro comigo, pra vocês sentirem o som, o jeito que é ali dentro, né? Porque aqui fora é uma coisa, mas lá dentro, mano, o bicho pega, velho, porque, sério, se aqui fora dói os ouvidos, imagina lá dentro. Esse teto aqui mesmo, ó, ele já tá até mole, ó. Tá até mole, tá ligado? Ó, pra vocês terem uma ideia, vou dar um grauzinho no som aqui, ó. Aí, rapaziada, essa do Hungria, pra vocês terem uma noção, ó. 2, 3, 2. Bom, vamos sair daqui com o som ligado pra vocês sentirem o pancadão que é daqui de dentro, tá ligado? Que daqui de dentro, mano, o negócio é mais bruto, tá ligado? Não dá pra esperar assim. Com fogo, olha, rapaziada, vocês estão atenção. Tem um grande detalhe aí, né? Que ele rebaixou o carro. Então olha como que ele tá pulando também, né? Rebaixou o Neira, mano. O Neira tá socado no chão. É, não sei nem se eu mostrei direito, quer ver? Eu vou mostrar um pouquinho aqui pra vocês. Só pra vocês verem rapidão aí. Só pra vocês verem. Gente, que esse menino tá empinando, rapaz. Rapaz do céu. Olha que altura que tá, mano. Teve gente que não gostou. Falou que tava muito alto, né? Falou que tava muito alto, só que galera, o negócio é o seguinte, mano. Eu não abaixei tudo porque ia ter que arrancar o amortecedor de trás. E eu fiquei com um pouco de medo de acabar estragando o som do carro, né? E por isso que eu acabei não rebaixando até o talo assim. Mas eu tô achando que eu vou arrancar essa mola de trás e vou deixar ele socado no chão, do jeito que vocês estão falando. O meu medo é não conseguir mais andar com o carro, tá ligado? O meu medo é só não conseguir mais andar com o carro, porque já tá baixo. E se cortar as molas, mano, vai ficar pulando, vai ficar uma loucura esse carro aqui, tá ligado? Não vai dar pra andar direito, não. Chegou o momento de abastecer o bicho. Vocês acham que só porque é Uno não bebe? Olha lá a gasolina, já acabou, mano. Ó,
Vocês têm uma noçãozinha, ó? Olha que brisa doida. O negócio tá pulando pra caramba, mano. Pulando muito, tá ligado? Tá um pula-pula aqui, né, mano? Mas tá um pula-pula do caramba. O sonzeiro aqui atrás regaça. Tem jeito. Que vem um vento dali de trás. Vem um vento que não tem nem de onde vir o vento, mas vem um vento. Tá ligado? Que tá tudo fechado ali, aí. Tudo fechado, não tem de onde vir o vento. Vontade regressiva pra descer o bumbum. 5, 4. Mano, gostei dessa música, hein, rapaziada. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam dessa playlist, mano. Lembrando que essa playlist faz parte das músicas que vocês me mandaram lá na comunidade do YouTube, né? Eu publiquei lá, eu tô sempre interagindo com vocês por lá. E eu publiquei lá, né, pra vocês deixarem várias músicas aí pra gente ouvir. No Som do Uno vocês deixaram várias, tá ligado? E se vocês quiserem mais vídeos igual esse, deixem nos comentários que a gente vai fazer a parte 3. A parte 1, vocês gostaram demais. A parte 2, mano, só música. Negócio doido, né, mano? Vamos ver o que mais que a gente vai aprontar ao longo do ano aqui no Uno. Um negócio que eu comentei até no meu Instagram, que eu tô querendo mudar esses bancos. Pensei em colocar banco aí de Corvette ou de R8, tá ligado? Ou de Ferrari. No Uno, né, mano? Porque tá muito desconfortável esse aqui, né, rapaziada? Esse banquinho aqui, ó, esse banco tá meio torto. Fica mais torto pra esse lado aqui, desse lado, do que desse, tá ligado? Olha lá, tá torto, ó. Vai lá, as costas. Tá torto, dá pra ver que tá torto? Nada, mano. Bom, por hoje é só. Eu vou indo nessa. Não esquece de me seguir lá no Instagram. Segue no Instagram que tá aparecendo aqui em cima. Muito obrigado todo mundo. E até a próxima. É nóis. Valeu e fui. Meu...